No caso do Kierkegaard, o conhecimento de Deus e também de muitos pensadores, bom, no limite até, num certo sentido, de Agostinho, né? Quer dizer, Deus se dá, se mostra a nós a partir de uma experiência. Essa experiência de busca de sentido ao longo da existência, quer dizer, esse processo que se distende no tempo, vai configurando para nós uma experiência. Essa experiência justamente que se mostra como esse absoluto, né? Esse limite de sentido que vai nos preenchendo. Quer dizer, existe no coração humano, como vai dizer Agostinho, depois, de algum modo, Pascal vai repetir, não é? No coração humano existe um abismo, não é? Que só Deus pode preencher. Nada, nenhum outro pseudo-absoluto preenche.